Bom dia, rapaziada. Bom dia, boa tarde, boa noite. Então, prometi vocês que eu ia passar o vídeo do Free Fire. Sim, eu vou dar uma revisadinha. O que que tem de bom e ruim? O que que mudou, tá ligado? Mas sabem que isso é pra gravar essa partidinha aqui que eu vou fazer hoje. Tá, mas eu fiquei quieto que eu vou me concentrar nesse bagulho aqui. Eu acabei esquecendo de colocar um cano na minha grosa, né? E ficou horrível agora. Não sei se nem se vai dar pra mexer isso aqui. Vou ter que botar um, sei lá. Vou ter que arranjar um pra botar nessa arma. E eu tô só com uma. Eu podia estar com o quê? Com a AUG, né, mano? Que tipo, eu não sou. Ai, que susto, bot desgramado. Pô, mano, mas a grota faz muito barulho, né, velho? E pior que eu escolhi uma notícia muito ruim que eu vou fazer só no vs squad. Então, se eu morrer aqui, é bem provável que eu morra mesmo. Deixa eu falar. Pô, mas essa arma tá boa demais, velho. Eu não sei o que eles fizeram pra mudar o modo, porque eles falaram que, tipo, ia atualizar. Só que ainda tem bug esse bagulho, eu não tô entendendo muito, tá ligado? Opa! Olha. Pois é, bug não vai faltar hoje, hein? E, mano, eu não tô entendendo porque esse modo que tá meio bugado. Porque existe uma área do jogo, pô, que você simplesmente entra no chão. É basicamente isso. Você tá lá de boa, aí você cai no limbo. Mas, tipo, você volta, tá ligado? Você não vai, tipo, cair lá e ficar pra sempre. Pelo amor de Deus, se fosse isso, eu nunca mais jogava esse bagulho, não, mano. E, rapaziada, eu voltei a jogar esse modo. Porque, basicamente, esse é o modo mais criativo que eu já vi na minha vida. É um jogo de tiro. Mas, como assim o um modo mais criativo? Você vai entender. A maioria dos modos que já viram nesse joguinho aqui, pô, são o seguinte: um é o modo, pô. É em mim? É em mim, provavelmente. É em mim. Mano, eu devia ter comprado outra mira, velho, pra levar. Eu também de cara, mira 4. Nossa! Ah, tá. Outra ali caiu. Deixa eu subir lá dentro aqui, mas ele tá aqui dentro por enquanto. Pronto. Essa arma tá mais rápida, é impressão minha, mano. Bosta! Caraca, velho! Que bot desgramado! Eu não tava entendendo isso aqui não, velho. Pronto, matei. Caraca! Nossa, eu tava com 300 de munição, agora que eu tô agora, velho. Essa maneira pra matar o boss. Mais um? Ô, porra! Ó, o loot tá bom aqui, velho. Tá muito bom, pra falar a verdade, mano. Que isso? Mais um! Nem sei se tipo vai vir pra cá, velho. Cara, eu tô bem despreparado porque tipo, só tem uma grosa. E é, né, mano? O medo, tá ligado? Que tipo, já perdi muita coisa nesse jogo já, rapaziada. Mas nesse mapa, velho. Que tipo, na época que esse jogo tinha lançado, pô. É, aqui você não podia perder item aqui. Agora você não pode mais, tá ligado? Intacto, caraca, isso aqui é bom. Tá, né?
É. Dá pro gasto. Travando, bosta. Tá desgrama. Tem nego. Que bosta, velho. Tem gente vindo, rapaziada. Olha lá. Meu Deus. Lascou. Um esporte inteiro. Eu já fugi, filho, confia. Eita! Gente, estão vocês no BR, cara?
Mano, só você viu quanto eu tô concentrado que eu nem sei se tá gravando mais, velho. Mano. São, velho. Será que se eu pular daqui eu morro, mano? Consegui. Brother, eu nunca mais vou fazer isso na minha vida. Mano, eu travo ainda, vai ter que diminuir os gráficos. Passar aqui. Mano, fiquei em choque, velho. Um squad inteiro, funseis, eu acho. Já funseis, né? Depois é que sou viciado. Ah, calma aí, rapaz. Eu não vou sair agora, não, mano. Fique de boa. Food. Mano, lascou, lascou, lascou. Mano, tô me ca. Ah, vou morrer.
Também caçando de novo. Paz, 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 pelo amor de Deus, paz, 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 paz.